Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula de informática básica. Continuando em introdução à informática, no assunto de editores de texto, hoje nós vamos falar sobre formatação de documentos. E para a gente poder falar de formatação de documentos, nós precisamos aprender sobre algumas normas de formatação. A norma que nós vamos utilizar hoje né, o padrão é a norma ABNT-NBR 14724. A BNT é um Foro Nacional de Normalização, é uma entidade privada sem fins lucrativos, é membro de outros órgãos de normalização, inclusive da Organização Internacional de Normalização, a ISO. A BNT é responsável pela elaboração de normas brasileiras que são elaboradas. Pelos seus comitês e organismos de normalização setorial e comissões de estudos especiais. Desde 1950, a BNT atua também na avaliação da conformidade e dispõe de programas para certificação de produtos, sistemas e rotulagens ambientais. A norma que nós vamos estudar hoje. A 14724 foi elaborada pelo Comitê Brasileiro de Documentação e Informação, pela Comissão de Estudos de Documentação. Esse projeto circulou em consulta nacional é, no edital número 10, que foi ao ar em outubro de 2010 até dezembro de 2010. Esta. A é, documentação que a gente está estudando hoje é a terceira edição. Ela cancela e substitui as edições anteriores. Tá? Então, essa edição é a edição que está valendo a NBR 14.724 de 2011. Essa norma especifica os princípios gerais para elaboração de trabalhos acadêmicos Tese, dissertação e outros, visando sua apresentação à instituição, banca, comissão examinadora, professores, especialistas e outros. Essa norma se aplica no que couber aos trabalhos acadêmicos e similares, intra e extra classe. Então, nós utilizamos é, esse padrão aqui para facilitar também a produção dos trabalhos que vocês vão fazer ao longo dos, do curso que vocês estão. É, realizando. Então é importante a gente aprender essa norma para poder fazer um trabalho bem formatado no padrão usando os nossos editores de texto online aí o Docs do Google que a gente está trabalhando. Então vamos lá. Um trabalho acadêmico possui alguns itens obrigatórios e alguns itens que não são obrigatórios, que são opcionais, para fins de estudo e facilitar o nosso entendimento. Eu vou listar somente os itens obrigatórios de um trabalho acadêmico, conforme a norma 14.724. Quem quiser conhecer os outros itens opcionais, consulta a norma da BNT. Ah, então, a gente vai focar principalmente nos itens obrigatórios para vocês poderem fazer um bom trabalho acadêmico. O nosso trabalho acadêmico, ele é dividido em duas partes, a parte externa e a parte interna. A parte externa possui a capa, a parte interna possui é, três divisões que são os elementos pré-textuais, os elementos textuais e os elementos pós-textuais. A gente vai conhecer cada um deles. Falando então da parte externa do trabalho, falando especificamente da capa, né? Uh, na capa de um trabalho acadêmico, conforme a norma, você precisa informar o nome da instituição. Isso é opcional, mas como a gente está trabalhando ligado a alguma instituição, vai ser necessário. O nome do autor, um título, subtítulo, se houver. Esse subtítulo tem que ser precedido de dois pontos. Número de volume, se tiver mais do que um volume local é né, a cidade onde a instituição deve, onde a instituição atua, né, onde o trabalho deve ser apresentado e o ano da entrega. O questão interessante sobre o local é que se a cidade que a instituição atua tem uma outra cidade com o mesmo nome, um homônimo, então você tem que informar qual é o estado da federação, qual é o estado dessa cidade. Tá? Então, se a sua cidade só tem essa cidade no Brasil com aquele mesmo nome, então você não precisa colocar o Estado. Muito bem. Partindo agora, então, vamos ver a parte interna, os elementos pré-textuais de um trabalho acadêmico. O que, que tem que ter nos elementos pré-textuais? Vamos começar pela folha de rosto. Na folha de rosto. Ela é dividida em duas partes, frente e verso. Na frente da folha de rosto nós temos o nome do autor, título, subtítulo, se tiver, número de volume, se tiver mais do que um volume, e a natureza do trabalho, o tipo daquele trabalho e o objetivo para o qual aquele trabalho está sendo produzido. Nome da instituição, nome do orientador, nome de coorientador, se existir, local, né, cidade da, da instituição, e o ano. Que o trabalho está sendo entregue. No verso da folha de rosto, nós temos os dados de catalogação. Os dados de catalogação: normalmente, ao você incluir isso no seu trabalho, você vai precisar dessas informações, vai precisar consultar a biblioteca da sua escola, de sua instituição de ensino, para poder pegar os dados de catalogação. Então, a gente vai pular os dados de catalogação, embora seja um item obrigatório para você entregar o seu TCC, a sua uh, dissertação de mestrado, seu trabalho de pós-graduação, o verso da folha de rosto é obrigatório, mas depende de uma consulta à biblioteca. Muito bem. Próximo item pré-textual é a folha de aprovação. A folha de aprovação é inserida após a folha de rosto e nela nós temos o nome do autor do trabalho, o título do trabalho e subtítulo, se houver, a natureza, novamente, do, do trabalho, tipo, objetivo, nome da instituição ao que é submetido, a data de aprovação, nome, titulação e assinatura dos componentes da banca examinadora e instituições a que pertence. Então, é importante deixar essa folha aí a folha de aprovação prontinha para que depois que o professor corrija seu trabalho, ele vai colocar a aprovação. A data de aprovação e as assinaturas dos membros componentes da banca examinadora devem ser colocadas após a aprovação do trabalho. Então, nas primeiras versões que você envia esse trabalho, é, esses dados ainda estão em branco e o professor que vai adicionar. Continuando, nós temos ainda outro elemento pré-textual, que é o resumo na língua vernácula, a né? nossa língua materna, que a gente está escrevendo o trabalho, a língua do trabalho. Então, no resumo, né? o resumo já é governado por outra norma. O resumo é governado pela, pela NBR 6028. Ela está na segunda edição, foi publicada em maio de 2021, essa nova norma. Tá? Então ela estabelece os requisitos para redação e apresentação de resumos, resenhas e recensões. O resumo de um trabalho acadêmico deve ressaltar sucintamente o conteúdo de um texto, a ordem e a extensão dos elementos dependem do tipo do resumo, se ele é informativo ou indicativo, a gente já vai ver qual é o nosso tipo e o tratamento que cada item recebe no documento original. O resumo deve ser composto por uma sequência de frases concisas em parágrafo único, sem enumeração de tópicos. Em documento técnico-científico, se recomenda o uso do resumo informativo. E também convém usar o verbo na terceira pessoa. É importante usar o verbo na terceira pessoa é, para escrever o resumo. A referência no resumo é opcional, então a gente vai deixar sem. Alguns trabalhos, alguns modelos de universidade utilizam a referência acima, né, antes do resumo, mas é opcional. As palavras-chave que são obrigatórias no resumo devem figurar logo abaixo do resumo, antecedidas da expressão palavra-chave, seguida de dois pontos, separadas entre si por ponto e vírgula e finalizadas por ponto. Devem ser. Grafadas com as iniciais em letra minúscula, com exceção a substantivos próprios e nomes científicos. Quanto à sua extensão, convém que os resumos tenham, dependendo do, do tipo de trabalho. Se for trabalho acadêmico, relatório técnico ou científico, de 150 a 500 palavras. Se for um artigo de periódico, de uma revista, é, de 100 a 250 palavras. E de 50 a 100 palavras nos documentos não contemplados anteriormente. Então, se você tem algum trabalho acadêmico é, da disciplina que o professor vai pedir, tem que ter aí um resumo de 150 a 200 palavras. Importante é, essa característica do resumo. Muito bem, o resumo que nós vamos utilizar, no nossos trabalhos, são resumos indicativos. Né? O trabalho que indica os pontos principais é, do documento, sem apresentar detalhamento como dados qualitativos ou quantitativos e que, de modo geral, não dispensa consulta original. Esse é o resumo que a gente vai fazer. um resumo indicativo, não é resumo informativo. Nós, o resumo vai apresentar o trabalho, mas, para se aprofundar nos conceitos, é necessária a leitura do trabalho completo. Continuando, depois de um resumo na língua vernácula, nós temos um resumo na língua estrangeira, normalmente adota-se o inglês. As regras são as mesmas tá? do resumo na língua inglesa. Depois, o último elemento pré-textual obrigatório é o sumário. O sumário também é governado por outra norma da BNT, que é a norma NBR 6027, a versão. A atual é a versão de 2013. Tá? Essa norma especifica os princípios gerais para elaboração de sumários em qualquer tipo de documento. Importante a gente entender que sumário é diferente de índice. Tá? Existe uma outra norma para índice. A norma para índice é a 6034. No trabalho acadêmico, nós temos sumário, não temos índice. Índice é um. um Elemento opcional e é utilizado em outros trabalhos também. Aí, trabalho acadêmico é sumário, não é índice. Muito bem. Então, considerando a NBR 6027-2013, os indicativos das seções que compõem sumário, se houver, devem ser alinhados à esquerda, conforme a NBR 6024. Então, presta atenção que nós estamos vendo uma NBR... Sobre o trabalho acadêmico, ela indica uma outra norma referente ao sumário, e essa norma do sumário indica uma terceira norma referente à numeração. Tá? Então é importante a gente entender é, como funcionam os indicativos que compõem o sumário e, essa, e a sua numeração, que é a 6024. Então a 6024, essa outra norma, já é uma terceira norma nessa linha. A válida aí é a de 2012. Essa norma especifica os princípios gerais do sistema de numeração progressiva das sessões do documento. E aí, não só do sumário, mas como todo o documento. É, de modo a expor uma sequência lógica e o interrelacionamento da matéria e permitir sua localização. Tá? Então, falando em seções do sumário e numeração, tá? é importante a gente entender pela. Norma 6024-2012 que devem ser utilizados algarismos arábicos de numeração, tá? então nada de algarismos romanos, são arábicos. Deve se limitar a numeração progressiva até a sessão quinária, até o quinto nível. Tá? Então, se você tem títulos e subtítulos, seções no seu trabalho, você pode ter até cinco níveis de seções e subseções do seu trabalho. É, ponto, if, travessão, parênteses ou qualquer sinal não devem ser utilizados entre o indicativo da sessão, que é o número, e o seu título. Então, o número aqui, arábico, é o indicativo e esse aqui é o título da sessão. Então, entre os dois não deve ter nada. Não é um espaço, tracinho, espaço. É um espaço e o título. O indicativo da sessão primária deve ser grafado em números a partir de 1. Um, né? Começando sempre com a numeração em 1. Um. Errata, agradecimentos, lista de ilustrações, tabelas, lista de abreviaturas, siglas, resumo, sumário, referência, glosário, não são numerados. Tá? É, títulos com indicação numérica que ocupem mais de uma linha devem. É, ser a partir da segunda linha, alinhados abaixo da primeira letra da primeira palavra do título. Então, vou pegar um exemplo aqui: uma sessão do sumário, onde nós temos um título, né, título da sessão, um 1.1, .1 título, 1.1.1 título, 1.1.1.1, título com nome muito grande. Então, esse nome muito grande não coube na mesma linha, continua-se o nome do, do título da sessão, é, na próxima linha, alinhado com o texto, importantíssimo isso. Tá? É, os indicativos das sessões que compõem o sumário, se houver, devem ser alinhados à esquerda, conforme a 6024. Os títulos e subtítulos, se houver, sucedem os indicativos da sessão. Recomendo que sejam alinhados à margem do título do indicativo mais extenso, inclusive os elementos pós-textuais. Então, atenção a esse detalhe aqui: que no sumário. Recomenda-se, então é uma recomendação, não é obrigatório, que sejam alinhados pela margem do título do indicativo mais extenso, inclusive os elementos pós-textuais. Então eu tenho aqui o indicativo 1 da sessão, da primeira sessão, título 1.1.1.1, 1.1.1.1, 1.1.1.1. O último nível de possibilidade que a gente tem em, em sessões de um, de, um, de um texto acadêmico. Depois nós temos aqui as sessões que são não numeradas. Referência, anexo, apêndice. É, Essas sessões, então eu recomendo que estejam alinhadas pela margem do título do indicativo mais extenso. Então esse último nível aqui é o indicativo mais extenso. 1.1.1.1.1 Então recomenda que esse seja... O alinhamento correto no sumário. Muito bem. A paginação deve ser apresentada à margem direita. Então, nós temos o, uh, o indicativo da sessão, que é em número arábico, o título da sessão e a paginação, o número da página. O número da página deve ser alinhado à direita. Ok? Continuando. A. Uh, para documentos em e-mail eletrônico, recomenda-se a utilização de hiperlink para cada item elencado. Então, os editores hoje em dia, quando você passa o mouse, por exemplo, ele já tem um link que vai levar diretamente para a sessão. Os editores novos já fazem isso, então quando você clica, se é um documento, por exemplo, que foi convertido para PDF ou ainda é um documento é, editável, você clica e ele vai direto para a sessão. Essa é a recomendação. É, para documentos em e-mail eletrônico, que é o nosso o nosso foco aqui, a gente não está lidando com documento impresso. Tem alguns outros detalhezinhos, umas nuances para documentos impressos. Nós estamos falando só de documentos digitais, tá? Documentos de e-mail eletrônico. A palavra sumário, independente do idioma, é, deve ser centralizada. E com o mesmo tipo de fonte utilizada para as sessões primárias. Então, a mesma fonte que a gente usa nas sessões, a gente usa no sumário e o sumário tem que estar centralizado. Os elementos pré-textuais não podem constar no sumário. Importante isso. Os elementos pré-textuais, como a capa, a folha de rosto e tudo mais, não devem constar no sumário. Isso é importante. O sumário começa a partir da primeira sessão. Depois nós temos os elementos textuais, ainda na parte interna do trabalho, que é a introdução, desenvolvimento e a conclusão. O texto é composto por uma parte introdutória que apresenta os objetivos do trabalho, as razões de sua elaboração, o desenvolvimento que detalha a pesquisa ou o estudo realizado e uma parte conclusiva. Então tem que ter pelo menos aí pé e cabeça, né, O seu texto tem que ter uma introdução, desenvolvimento e uma conclusão. Claro que dependendo do trabalho você pode ter mais sessões dentro, mas é importante que você tenha uma parte introdutória, um desenvolvimento e uma parte conclusiva. E por fim nós temos elementos pós-textuais que são as referências do trabalho. As referências também são governadas por outra norma que é a NBR 6023, versão é, corrigida dela é de 2020, então é a versão que está em é, vigência. Essa norma estabelece os elementos a serem incluídos em referências, fixa a ordem dos elementos da, das referências e estabelece convenções para transcrição e apresentação da informação originada do documento e outras fontes. É, nessa norma, esta norma destina-se a orientar a preparação e a compilação de referências de material utilizado para a produção de documentos. E para inclusão em bibliografias, resumos, resenhas, recensões e outros. Então, referência é também um item obrigatório de um trabalho acadêmico. Vamos lá. É... NBR 6023. As referências dos documentos citados em um trabalho devem ser ordenados de acordo com o sistema utilizado para citação no texto. Então, existem dois sistemas. De citação no texto. Quem governa esse sistema de citação no texto é outra norma, que é a, a BNT NBR 10.520. Tá? 10.520 em vigência é de agosto de 2002. Era é bem antiga, mas está valendo. Tá? Essa norma especifica as características exigíveis para apresentação de citações em documentos. Então, uma citação é aquilo que você referencia outro autor, né? Porque ninguém inventou, ninguém fica reinventando a roda, né? Tudo, tudo se copia, como se diz, né? o ditado. Então é importante colocar as referências. A BNT 10.522.002 diz que as citações devem ser indicadas no texto por um sistema, por um sistema de chamada. E existem dois o sistema numérico e o sistema autor-data. A gente vai dar uma olhadinha nesses dois sistemas que se influencia nas referências do trabalho acadêmico. Qualquer que seja o um método adotado, deve ser seguido consistentemente ao longo de todo o trabalho. Então, você não pode misturar sistemas de chamada para citações do seu texto. Se você escolheu um, você vai seguir o seu texto até o fim daquela forma, tá? O primeiro sistema é o sistema de chamada numérico. Então, esse exemplo aqui, a ligeira raposa marrom saltou sobre o cão preguiçoso. Essa frase foi dita pelo, pela fonte aqui, identificada no sistema numérico, como um. Então, quando eu vou lá nas referências, eu vou ter uma fonte anotada como um. Então, o sistema é, de chamada numérico. A indicação de fonte é feita por numeração única consecutiva em algarismos arábicos, remetendo a lista de referência ao final do trabalho, do capítulo, da parte e tudo mais. Na mesma ordem que aparece no texto, não se inicia a numeração das citações a cada página. Então, você começou lá no início usando o sistema de chamado numérico, a numeração das citações tem que ser mantida. Uma questão que é muito importante para trabalhos acadêmicos é que o sistema numérico não deve ser utilizado quando há notas de rodapé. E normalmente a gente usa notas de rodapé, então por isso que a gente quase não utiliza o sistema de chamada numérico. Tá? A indicação da numeração pode ser feita entre parênteses, alinhada ao texto, é, ou situada um pouquinho acima do, do texto, como se fosse é, um expoente na linha. Sistema de chamada autor-data, e esse é o sistema mais utilizado, o sistema que a gente vai utilizar. É, nesse sistema tem várias formas da indicação ser feita. A gente vai usar o, o, a principal, que é pelo sobrenome de cada autor, ou pelo nome de cada entidade responsável, até o primeiro sinal de pontuação, seguidos da data de publicação do documento. Então aqui a ligeira, raposa, marrom saltou sobre o cão preguiçoso é uma frase do João das Coves, Silva que foi publicado no ano 2000. Então a citação fica Silva 2000 entre parênteses, tá? Então importante isso. Esse é o sistema de chamada autor-data que a gente vai utilizar. Uh, continuando em referências, aí voltando para 6.023 de 2020, as referências, documentos citados, devem né, seguir a 10.520, que a gente acabou de ver, e também usando, aí no caso já recortei só o sistema autor-data, as referências devem ser reunidas no final do trabalho, do artigo ou do capítulo, em ordem alfabética de seus elementos. Então aqui em cima nós temos aqui uma frase exemplo, Nagli 2020. Outro exemplo, Lazarim Pantoja 2015. Mais um exemplo, Barros Lazarim Pantoja 2013. Nós vamos utilizar aqui uma ferramentinha bem interessante para trabalhar com referências. Pode ficar tranquilo, a gente não vai sofrer com referências não. No final do documento as referências devem ser apresentadas em ordem alfabética. Então mesmo que o Nagli foi citado antes... Ele está por último aqui por ordem alfabética. Primeira citação do Barros, segunda do Lazarim, terceira do Nagli. Então, esse é o formato que a gente vai usar: sistema AutorData. Esse é o sistema definido pela NBR 6023. Muito bem, então a gente acabou de ver quais são os itens obrigatórios do trabalho acadêmico. Vamos entrar então no formato. Do trabalho: Estou considerando aqui, né? Da o, o, se review dessa norma somente trabalhos de meio digital. Se você vai fazer um trabalho impresso, leia a norma, porque tem várias regrinhas aí. Quando o trabalho é impresso no meio digital, então vamos lá. Os trabalhos devem ser digitados na cor preta. Beleza. Outras cores somente para ilustrações. Tá? Então é importante o trabalho tem que ser na cor preta. Papel. Padrão do formato do papel. A4, 21 centímetros por 29,7. Margens. As margens devem ser esquerda e superior 3 centímetros, direita e inferior 2 centímetros. Para frente, o verso. E aí o verso só faz sentido quando o trabalho é impresso, né, que ela inverte essa essa esse padrão. Então, esquerda e superior 3 centímetros, direita inferior 2 centímetros. Fonte do trabalho tamanho 12 para todo o trabalho. Olha só, atenção para isso. Fonte tamanho 12 para todo o trabalho, inclusive capa, excetuando -se citações com mais de três linhas, notas de rodapé, paginação, Dados de catalogação, legendas e fonte das ilustrações e das tabelas que devem ser em tamanho menor que 12 e uniforme. Então aí você pode usar uma fonte 11 ou uma fonte 10 para as outras coisas. Mas o resto do trabalho, a grande maioria do trabalho, é fonte tamanho 12. Continuando. Todo texto deve ser digitado com espaçamento entre linhas de um e meio, que é espaçamento entre as linhas de um e meio, excetuando-se as citações de mais três linhas, nota de rodapé, referência, legenda uh, e tudo mais que essas são um pouco mais específicas. As referências ao final do trabalho devem ser separadas entre si por um espaço simples em branco. Então o espaçamento de, de 1,5 entre as linhas é feito no texto como um todo, exceto para alguns detalhezinhos, como a legenda, natureza do trabalho lá da, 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 da folha de rosto. Né? Então, é importante a gente atentar para esse detalhe. Outra questão importante: na folha de rosto. Ah, e na folha de aprovação, o tipo do trabalho, o objetivo, nome da instituição, as áreas de concentração devem ser alinhados do meio da mancha gráfica para a direita. O que, que é a tal da mancha gráfica? Então, imagino que esse primeiro quadrado é o tamanho da nossa folha, e nós temos aqui 3 centímetros em cima, 3 à esquerda, 2 à direita, 2 embaixo, que é a definição das margens. Então, aquilo que está dentro das margens do texto é a mancha gráfica. Beleza? Então, é do meio da mancha gráfica para a direita que a gente coloca as informações sobre o tipo do trabalho e objetivo de uma instituição e tudo mais. Muito bem. É, continuando, ainda no formato, o indicativo numérico, que é o número da sessão, em algarismo arábico da sessão, precede seu título, alinhado à esquerda, separado por um espaço de caractere. Então, aqui, no texto, ele é separado por um espaço de caractere. Lá no sumário, é que a gente alinha. Tá? É importante a gente, é, a gente alinha para aquele indicativo de maior tamanho. Os títulos das sessões primárias, que são aqui, no caso, essa sessão 2, Fundamentação Teórica, devem começar na parte superior da mancha gráfica. Então, mancha gráfica é aqui no comecinho da página na parte superior da mancha gráfica. O separado por um espaço de caractere, beleza? Os títulos das sessões primárias é, começam a parte superior, separados do texto e que o sucede por um espaço entre as linhas de um e meio. Então, aqui tem um espaço. Da mesma forma, os títulos das sessões devem ser separados do texto que os precede. E que o sucede, então, o que precede o que sucede, por um espaço entre as linhas de um e meio. Então, a gente tem um espaço aqui e um espaço aqui, que deve ser dado entre os títulos. Muito bem. Títulos que ocupem mais de uma linha devem é, ser, a partir da segunda linha, alinhados abaixo da primeira letra, da primeira palavra do título. Então, se esse aqui fosse um título muito grande, que não coubesse dentro dessa minha linha... A segunda linha começava alinhado com o F aqui de fundamentação e não com o um número. Os títulos sem indicativo. Numérico, folha de aprovação, resumo, sumário e referências devem ser centralizados. Então, sumários, outros títulos devem ser centralizados. Importante atentar ao formato. É, Destacam-se gradativamente os títulos das sessões, utilizando os recursos de negrito. Então, normalmente a gente vai usar. É, negrito, itálico ou sublinhado e outros no, no sumário de forma idêntica do texto também. Então a gente vai usar o negrito para destacar o título da sessão. As folhas ou páginas pré-textuais devem ser contadas, mas não devem ser numeradas, então a numeração começa a partir somente do, da primeira sessão do texto efetivo do, do seu trabalho. Então, todas as folhas, a partir da folha de rosto, devem ser contadas sequencialmente, mas não tem numeração. Olha só. Então, a partir da folha de rosto é contada, mas não tem numeração. A numeração deve figurar a partir da primeira folha da parte textual. Então, só aparece o texto quando começa. Só aparece a numeração quando começa exatamente o texto. A numeração deve ser algarismos arábicos no canto superior direito da folha, 2 centímetros da borda superior, ficando o último algarismo 2 centímetros da borda direita da folha. Então, 2 da superior e 2 da direita. Essa é a definição correta do, da numeração de página. Quando a gente usa também ilustração, essa identificação da ilustração. Aparece na parte superior, precedida né, da palavra que designa eh, o que é essa ilustração: se é um desenho, se é um esquema, se é uma foto, se é um gráfico, seguida de um número de ordem de ocorrência no texto, em algarismos em algarismos arábicos, travessão e o título. Então, aqui é a minha figura 1, um, um livro, é a figura, espaço 1, um, espaço travessão. Espaço, um livro. É o título. Após a ilustração, na parte inferior, indicar a fonte consultada. A fonte é elemento obrigatório, mesmo que seja a produção do próprio autor. Então, se você é o próprio autor, você vai escrever aqui: fonte ou autor. Se você buscou de algum lugar, você tem que colocar a referência aqui. A ilustração deve ser citada no, me, é, no texto. Importante, inserida o mais próximo possível do, tre do trecho a que se refere. Então, a figura não pode ficar perdida no seu texto. Legal? Muito legal, cheio de regra. Então, vamos começar a fazer um, um trabalho acadêmico aqui no nosso Google Docs. Vamos lá, essas são as referências que eu utilizei para o nosso trabalho. Vamos abrir o Google Docs então. Então aqui nós já temos o nosso é, navegador aberto, vamos utilizar aqui o é, docs.google.com para abrir o nosso é, Google Documentos, já deve estar autenticado com o seu usuário, a gente criou naquela última aula. Vamos criar então um trabalho em branco para a gente começar a brincar com a formatação. Criar um trabalho em branco, vamos chamar esse aqui meu primeiro trabalho padrão ABNT, muito bem. Então aqui voltando para nossa apresentação para a gente ver os elementos que nós temos. Então os elementos, as referências aqui. aqui. Os elementos são capa na parte externa. Então vamos colocar aqui, capa. Vamos deixar só a identificação para a gente poder ir editando. Um detalhe importante que a gente tem que aprender a utilizar no nosso é, editor é a quebra de seção. isso vai facilitar a numeração e o gerenciamento de. É, páginas, então normalmente né, alguns poderiam utilizar. Deixa eu melhorar essa visualização aqui: 90%, 50%. Então alguém poderia colocar aqui capa, onde seria capa, e dando enter até a próxima página. Isso está totalmente errado. Não façam isso. Quando você quer ir para uma próxima sessão, digitei o texto aqui: capa, vou para uma próxima página, uma próxima sessão. Inserir, quebra, tá? quebra de sessão. Vai para a próxima página. Olha só, agora meu texto tem duas páginas. O legal de usar quebra de sessão é que se eu for adicionando itens ao meu texto na página superior, a página continua lá e a próxima sessão fica intacta. Se, por exemplo, o meu texto, Vai aumentando, então digamos que o meu texto fosse aumentando e fosse para uma segunda página. Ao dar um enter aqui, que ele vai para a segunda página, a quebra de sessão que está aqui jogaria já uma nova página, já ir para a próxima página. Então é muito interessante trabalhar com quebra de sessão. Isso vai ajudar a gente na numeração. Tá? Então vamos aqui capa, capa. Estou indo na próxima sessão. Perceba que ao usar a sessão, eu já tenho é, uma orientação aqui, uma navegação que é criada, a estrutura de tópicos do documento, criada automática para facilitar a navegação. Muito bem. Primeiro elemento: capa, parte externa. Depois nós temos elementos pré-textuais, folha de rosto. Vamos para a folha de rosto. Então, ao ir para a próxima capa colocar aqui capa capa inserir quebra de sessão beleza então a próxima sessão folha de rosto inserir quebra de sessão próxima sessão muito bem folha de rosto folha de aprovação folha de aprovação depois resumo inserir Quebra de sessão. Folha de aprovação. Depois da folha de aprovação, eu tenho o resumo. Inserir. Quebra de sessão. Tenho o próximo, que é o abstract. Que é o resumo em inglês, língua estrangeira. Inserir. Quebra de sessão. Muito bem. Depois do resumo, do abstract, eu tenho sumário ou só é, identificando aqui as páginas depois a gente vai construir acabar de construir o texto depois do sumário vou inserir uma quebra também de seção próxima depois do sumário entra nos elementos opa me perdi nos elementos textuais legal então aqui nos elementos textuais eu vou colocar aqui é, Elementos textuais. Tá? Elementos textuais. Deixa eu melhorar aqui também. Então, ninguém está enxergando nada. né? Elementos textuais. Depois de elementos textuais. Eu tenho os elementos pós-textuais. Vou inserir uma quebra. Próxima sessão. Elementos pós. -textuais. Textuais. Muito bem. Como eu não adicionei os títulos ainda, ele não está reconhecendo, mas já criei todas as sessões. Tá bom. Muito bem. Sumário, abstract, resumo, folha de aprovação. Vamos lá. Ah, formato, então. Os textos devem ser digitados na cor preta. Tudo bem. Papel. A4, vamos definir o papel do nosso trabalho. Arquivo, configurações de página. Olha só, aplicar. Nós temos as sessões aqui, em todo o documento. Qual é o papel? É um A4, 297 retrato, margens. Quais são as margens? Esquerda e superior 3, direita e inferior 2. Superior 3. Superior 3, esquerda 3 opa apertei errado esquerda 3 parte inferior 2 direita 2 também inferior 2 direita 2 pronto vou definir como padrão para que todos os meus documentos sejam já nesse formato ok e vou salvar como padrão e dar um ok também que vai aplicar todo documento então para definir a página vem em configurar página muito bem. Deixa eu ver aqui se tem a visualização da impressão. Já está tudo ali. Vamos lá. É, continuando, fonte tamanho 12 para todo o trabalho. Citações é, com mais exceto para citação de mais três linhas na torre da pé. Então vou selecionar todo o trabalho, percebo que ele está no tamanho 11. Vou selecionar todo o trabalho, então editar, selecionar tudo. Eu posso usar um atalho teclado que é o Ctrl A, Ctrl A, selecionei tudo, ó, tudo está selecionado. Vou definir tamanho da fonte 12, muito bem, todo então, o tamanho da fonte está 12. Não preciso salvar, né, porque eu estou trabalhando online, ele já salva automático. muito bem. É, todo o texto. Deve ser digitado com espaçamento de um e-mail entre linhas, excetuando-se as citações de mais três linhas, a legenda, ilustrações, tabelas, natureza do texto é, que deve ser digitado com espaço simples. Então, eu vou deixar o meu texto todo com espaço legendas tá, com e-mail, vou deixar meu, meu documento todo com o e-mail e depois altero só aqueles campos, tá? Então, Vou dar um CTRL A também de novo para selecionar tudo e vou vir aqui em formatar espaçamento entre linhas e parágrafos. Está com um ponto Eu vou usar um e-mail, show de bola. Está todo mundo com e-mail de espaçamento legal. Referências no final deve ser simples. Tudo bem, folha de rosto e aprovação. A descrição do trabalho tem que estar aqui né, no canto direito. Então vamos lá fazer agora a capa. Né? Vamos começar ali na capa. O que, que tem na capa? Nome da instituição. Então vamos lá. Na capa é centralizado. Né? Então aqui eu vou centralizar com alinhamento aqui em cima alinhar no centro. Eu posso apertar Ctrl Shift E talha de teclado que ele vai é, centralizar. Então, vou dar aqui, não preciso o a não, eu estou nessa linha capa. Ctrl-Shift-E pronto, alinhou no centro. Então, vou colocar aqui: Nome da instituição. Muito bem. Deixa eu diminuir isso aqui um pouquinho agora. Nome da instituição aqui em cima. É, depois, nome do autor, nome do autor do trabalho. Vamos colocar agora: título do trabalho, título do trabalho. Subtítulo tem. Vou colocar dois pontos. B Sub... Título muito bem, título, subtítulo. Se tiver, ok. Próximo item é número de volume. Não, não tem. Vamos colocar agora local e ano de entrega. O Local e o ano de entrega normalmente a gente coloca é, lá embaixo. Então, vamos aqui, minimizar essa página para aparecer bem aqui. O legal que eu vou dando enter aqui, isso não influencia nas outras páginas por conta da quebra de sessão. Vamos colocar aqui na última. Opa, foi demais. Volta uma, volta. Olha lá, voltou. É, centraliza. Então, na linha de cima, eu vou colocar o nome da cidade. Minha. Não, na verdade não é minha cidade, é a cidade da instituição. Se você está estudando remotamente, é o nome da cidade é a cidade da sua instituição, sua escola, sua faculdade. Cidade da instituição. E o ano é, da entrega. Então, o ano da entrega aqui, nós estamos em 2021. Muito bem. Então, cidade da instituição, título do trabalho, nome do autor. Vamos dar um espaçamento aqui. Para ficar melhor, não tem muito. Muito bem. Nome da instituição. Ah, se tiver uma unidade de ensino também. Se tiver um curso. Nome do curso. Do, cur do curso. Muito bem. Opa. É isso aí. Deixa eu ver como é que tá o espaçamento. Uma, duas, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Subir esse trabalho aqui. Ou melhor, descer um aqui, descer um aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Se você quer ver os elementos não, é, não. É, imprimíveis tem um complemento tá você vem aqui instalar complementos e digita aqui show esse complemento show ele exibe os caracteres não imprimíveis tá então você pode clicar aqui instalar esse complemento ele vai pedir autorização sim permitir Pronto, o complemento foi instalado. Você pode vir aqui em complementos exibir todos os caracteres não imprimíveis. E aí você sabe quantos enters você deu em cada em cada espaço aqui. Então tem um, dois, três, quatro, cinco, um, dois, três, quatro, cinco e você tem mais um, dois e um monte aqui embaixo, tá bom? Então isso facilita também a, a edição do teu trabalho. Justar aqui, vamos para o próximo. Folha de rosto. O que, que tem na folha de rosto? Na folha de rosto nós temos... Ah, tá, vamos voltar aqui. No, normalmente o nome da instituição fica em negrito. Destaque. Tá em Arial 12, negrito. Nome do trabalho, nome do autor não. E nome do trabalho, sim, em negrito. Tá, vou tirar esse subtítulo, não tem subtítulo nenhum, não. Título do trabalho: Isso aqui. É, vamos lá. Folha de rosto: Folha de rosto. Na frente: Tem a frente, tem o verso. Nós não, não vamos considerar o verso por conta da necessidade de, de alguma numeração específica para fazer e você tem que consultar a. Biblioteca quando você for fazer o seu TCC. Tá? Para um trabalho de disciplina, você não vai precisar de tudo isso. É... Frente, nome do autor. Então vamos lá. Primeiro detalhe aqui a folha de rosto. Esse elemento é centralizado. Nome do autor. Nome do autor. Deixa eu ajustar isso aqui. Tá, a Folha de está lá, nome do autor. Depois. Título. Título do trabalho. Depois. Subtítulo se tiver, número volume. Não. Natureza. Então vou colocar aqui. Natureza. Natureza. Muito bem. Depois. Nome do orientador, está ali na natureza também. Natureza. Orientador. Orientador: Se tiver cidade e cidade e instituição, que está sendo apresentado. O local da cidade, isso aqui embaixo. Cidade, a gente vai colocar aqui no pé. Então, cidade e ano, 2021. Muito bem, então aqui nós temos também. Vamos ativar que o complemento dos. Caracterizar imprimir para a gente poder centralizar esse essa natureza. subir aqui, delete, subindo, cidade, bem, vamos descer mais um pouquinho. Muito bem, o legal de usar a seção. É isso, as folhas vão ficando é, certinhas aí, show. Exibir todas os. As... Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá bom. Dependendo, vai depender muito da instituição que você está é, trabalhando, que vai ter um modelinho específico. Esse modelo aqui é mais genérico. Vamos lá definição do. Da folha de rosto, ali na natureza do trabalho. Estou lá na formatação. Na formatação. Ah, qualquer ilustração não, volto aqui. Folha de rosto, aprovação, deve estar... Ah, tá, tá, tá no meio da mancha para a margem direita. No meio da mancha para margem direita. Então, esse texto aqui nós vamos... Alinhar no meio, vamos aumentar o zoom aqui. Então, nós temos essa mancha que tem 16 centímetros de área de trabalho. Nós vamos trazer aqui a margem dessas duas linhas aqui para o meio, que é 8. Muito bem, agora vou ajustar esse texto aqui, vou justificar esse texto. Então, é natureza, trabalho apresentado. É, na disciplina de informática básica, é, e aí você tem um textinho bonitinho para colocar aqui. Eu vou colar aqui um, um exemplo para ficar mais, mais fácil de digitar. Então eu tenho um exemplo aqui que é trabalho de conclusão de curso apresentado ao departamento tal, é, do escola tal como parte do requisito de obtenção do título tal. Então vamos lá, Vou colocar aqui trabalho da disciplina disciplina de informática básica. Aí você tem que ver se te escutou o teu professor. Informática básica apresentado ao curso técnico em informática, como parte é, dos requisitos é, necessários, para obtenção, obtenção do título tal. É, o curso de informática básica. Faltou aqui colocar o quê? Que é obrigatório. Nome da objetivo, nome da instituição e a área de concentração devem ser alinhados. Tá, então, tipo de trabalho, objetivo. É, Trabalho da disciplina de informática básica apresentado na informática básica com objetivo com o objetivo de é, comprovar comprovar o aprendizado. E tem mais o que aqui? O nome da instituição é área. Como aprendizado. Trabalho de disciplina. Trabalho de disciplina. Com o objetivo de comprovar aprendizado. É, apresentado ao curso técnico de informática. de requisito total. Tá, tá, tudo bem? Teste tá, né? informática da instituição tal. Isso aí, arquição da, da instituição tal. E aí, o texto você vai falar com o seu professor. Muito bem. Depois disso, embaixo, você coloca também é, o orientador, e que o orientador estiver. Então, vamos dar um enter aqui. Orien Opa, vamos ver aqui. Orientador, professor fulano. Muito bem. Orientador, então só professor, se foi um trabalho de disciplina, fulano de tal. Deixa eu aqui. Muito bem. Tem um espaço aqui. Complementos, show. Exibir todos os caracteres não imprimíveis. Vamos diminuir o zoom. Então nós temos aqui uma descrição do trabalho, cidade e tudo mais. Muito bem, nome do autor, título, uma descrição aliada à direita, prontinho. Então a folha de rosto já foi. É, vamos lá para os outros elementos. Folha de rosto foi, folha de aprovação. O que, que, tem, que, que tem que ter na folha de aprovação? Nome do autor do trabalho, título do trabalho e subtítulo. Então vamos lá, Vou colocar esse título aqui em negrito. Muito bem, folha de aprovação, nome do trabalho, nome do autor. Então, nome: eu aqui, nome do autor do trabalho. Vamos centralizar. Ctrl-Shift é centralizou. Quantos espaços nós temos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pronto. Título do trabalho. Então, esses detalhes depois você tem que confirmar. Cada instituição pode ter um modelinho um pouquinho diferente. Tá? Título do trabalho. Depois nós temos natureza de novo. Agora, essa natureza do título do trabalho. Não é mais alinhada, tá? Então essa natureza aqui vem para cá, você C, o V. Só que essa daqui não está, é, não Ctrl Z aqui. Isso. eu vou colar. Agora para eu colar sem formatação, eu vou colar com Control Shift V. Colei sem formatação, então ela está alinhada no centro. Eu vou justificar. Vou justificar o Shift J, justifica também. Muito bem. Título trabalho. Título do trabalho. Ah, tudo mais. Natureza: já foi, a gente copiou de lá. Data da aprovação. estamos aqui: data. Data da aprovação. E essa data da aprovação aqui. Vai ser colocada depois da aprovação do trabalho. E aí, nós temos aí a banca examinadora. Nome, titulação e assinatura dos componentes da banca examinadora. Então, vamos lá. É, professor Doutor João Coves. Professor João Coves. Espaço para assinatura. O é, que, que tem que ter? Titulação é instituição que pertence. É nome da escola do professor João. Também se tiver mais do que um professor, CTRL-C, CTRL-V, que é a folha de aprovação. A data de aprovação e assinaturas dos membros, comandante é da banca, devem ser colocadas após a aprovação do trabalho. Tudo bem. Então está aqui. Nome do professor, não está é, bem definido como é que pode ser esse modelo. Você pode centralizar aqui e colocar sim também, professor, doutor. E coloca essa linha, acho que vai ficar mais legal assim. Ctrl Ent, Ctrl X, Ctrl V, pronto. Posso centralizar também o nome desses ah, professores aqui, centralizar a data de aprovação, pronto. muito bem temos uma folha de aprovação nome do autor título do trabalho e tudo mais vamos exibir todos os caracteres não imprimíveis pronto legal próxima página resumo o resumo o nome do resumo tem que estar em negrito alinhado no centro tá é uma seção já é uma seção do trabalho então aqui também nome do autor é folha de rosto, tudo bem, título tá tudo certo, nome do resumo que entra e aqui o resumo, o resumo vai estar justificado. Então o resumo, como a gente viu, tem que ter 150 a 500 palavras em trabalhos acadêmicos, relatórios técnicos ou científicos. É, então vamos lá, vamos vir aqui no gerador de Lero Lero, o Loren Y, é, por exemplo, esse Agora, em Y é interessante para a gente gerar um texto aqui. É, em português, muito bem, então é, temos aqui um é, texto. Copiar, muito bem, copiei esse texto, é, vou colocar aqui no meu editor, ah, está no navegador mesmo, aqui. Ctrl Shift V para colar sem formatação, tá? Importante isso, porque eu vou copiar de um texto de fora é, se eu Simplesmente dar um Ctrl V, ele vai trazer a formatação que tinha aqui. Eu quero a formatação do meu texto, que é Arial 12, conforme manda o padrão. Ele não pode estar em negrito, tá? Então, tira aqui o negrito. Muito bem, então, Arial 12 tem o nosso resumo. Depois, o resumo tem que estar seguido. As palavras devem figurar logo abaixo do resumo antecedido de palavras-chave. Dois pontos. Palavras. Vamos dar uma maximizada aqui. Resumo: palavras, traço, chave, dois pontos, e aí devem ser grafadas com iniciais em minúscula, com exceção substantivo próprio de nome científico. Então, eu posso colocar aqui exemplo: é, minúsculas, separadas entre si por ponto e vírgula, e finalizadas por ponto. Exemplo: é, outra. Uh, palavra 2, ponto e vírgula palavra três ponto muito bem então nosso resumo já está dentro do padrão o que mais que a gente tem aqui resumo indicativo tudo bem na hora de você fazer o seu resumo você vai ter que é, fazer com mais cuidado a gente só está aprendendo a formatar aqui vamos Maximizar isso aqui e diminuir para 75. Então o nosso resumo já está aqui, abstract. Então abstract centralizado, Arial 12, negrito, muito bem, um Enter aqui. Um Enter. É o que manda ali a questão da sessão, né? Cada sessão com Enter é passado. Abstract, vamos pegar um abstract aqui pra gente colocar. Vamos pegar o Lore Y em inglês. Cadê? Inglês, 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 inglês. em é. inglês já está escrito em inglês. English. Pronto, Lore Y, Ctrl C. Vamos voltar aqui. Ctrl Shift V, deixa eu ver se tem aqui, ó. Editar, colar, ó, colar sem formatação. É importante nós colar colar sem formatação para ele manter a formatação do texto, que é o Ctrl Shift V. Ó, colei sem formatação, tá em negrito centralizado, que é o que estava aqui na linha de cima, então vou tirar o negrito e vou justificar esse texto. Muito bem, temos o abstract ah, logo abaixo nós temos as palavras-chave, que em inglês é keywords, keywords, dois ponto, é, word zero ponto e vírgula word 1, um, ponto e vírgula word 2, ponto pronto o nosso abstract está feito vamos para a próxima sessão sumário sumário vamos deixar para depois vamos fazer o texto elementos textuais então aqui nos elementos textuais nós vamos colocar uma introdução então um espaço introdução vou dar um enter esse introdução aqui, eu vou Arial 12, vou marcar como negrito, beleza. Isso daqui será o meu título 1. Então, vou usar essa formatação em título 1. Importante agora a gente pegar essa dica aqui, porque esse título vai nos ajudar na geração do sumário. Então, a introdução, vou marcar aqui a minha introdução, e vem estilos, título 1. Usar essa formatação de título 1. Pronto. Já está salvando. O título 1 já está aqui. Manteve a formatação. É... Depois do desenvolvimento, vamos criar uma nova aqui. Inserir. Quebra de sessão. Próxima página. 1. Ah, um, então vai ser 2. Desenvolvimento. Desenvolvimento. Vou selecionar agora, como eu já defini qual é a formatação, eu só seleciono e clico aqui em título 1, aplicar título 1. Pronto, ele já ajustou qual é a formatação. É, aqui no título 1, nós temos que colocar um detalhe que eu estou esquecendo, que é o espaço adicional da sessão. Vamos lá. Que ele está falando aqui que é... No indicativo numérico, os títulos de seção primária devem começar na parte superior da mancha, devem ser separados do texto que o sucede por um espaço entre as linhas entre as linhas de um e meio, Um espaço entre as linhas de um e-mail, então espaço depois. Vamos vir aqui em formatar, espaço, adicionar o um espaço depois do parágrafo. Vamos lá, pronto. Adicionei um espaço depois, e essa aqui. É a minha formatação de título 1. Um, já ficou padrão. Vou marcar aqui de novo, usar essa formatação de título 1. Um, ele já vai salvar. Se eu vir aqui em desenvolvimento agora, eu já tenho título 1. Um já ganhou aquele espaço que é definido pela norma. Muito bem, vamos inserir. Quebra de sessão. 2, 3. Conclusão. Vou colocar aqui em ajustar conclusão. Você selecionar a conclusão, vim aqui em ajustar, ajustar não, em formatação, estilos, título, aplicar título 1. Pronto, já ganhou aquele espaço posterior também do título, olha só. Muito bem. Enter, texto normal. Beleza, tá certinho. Então vamos colocar um textinho aqui. Só para não ficar em branco, vamos pegar aqui, copiar aqui. aqui abaixo da formatação já está em texto é, normal. Tá? Texto normal. É, aqui, então eu vou colar, editar, colar sem formatação. Pronto, já tem um texto de introdução. Então entra aqui e vou criar um subtítulo, tá? Uma, uma subseção vai ser 1.1, é, sub, subseção. pronto, subseção, teste, muito bem. Essa subseção teste terá um outro texto também aqui embaixo, inserir opa! Editar, tá, colar texto em formatação. Pronto, eu já tenho um texto. É... Aqui na minha introdução, eu já tenho uma subseção. Perceba que essa subseção ainda está com o estilo de texto normal. Então, eu vou marcar agora essa subseção. Vou editar o estilo. Qual que é o estilo? Bom, é negrito. É em Arial 12, que é o que a gente está usando, tamanho 12 obrigatório. E aí, nós vamos vir aqui em formatar, espaçamento entre as linhas, de 1,5. Um e, e agora, adicionar espaço antes do parágrafo. Espaço antes do parágrafo. Formatar, espaçamento entre linhas, adicionar espaço depois parágrafo. Pronto. Agora eu tenho espaço antes, espaço depois, como manda a norma, tá? Que é aqui da 14724. Os títulos das subseções devem ser separados do texto que os precede com, eh, e os que os sucede. Por um espaço entre as linhas de um e-mail. Muito bem. Então, essa daqui é a minha formatação do subtítulo, né, do, da subseção, que é o meu título 2. Vou chamar isso de título 2. Usar essa formatação em é título 2. Pronto. Título 1, um, título 2. Importante vir aqui em estilos para ver qual é o estilo, título 1, um, texto normal, texto normal. Muito bem. Se eu for colar agora o um novo texto aqui, Uh, novo texto, copiar, editar, colar sem formatação. Opa, há ah, um detalhe importante que eu estou esquecendo aqui: tá? o texto não está justificado. Então, eu vou selecionar esse texto aqui, vou justificar o texto. Olha, para a margem à direita ficar bonitinha, como a Mano Figurino. Então, é justificado em areal 12, espaço entre linhas 1,5. Muito bem. Então, esse aqui é o nosso padrão do texto, né? Nosso texto, então eu vou marcar isso aqui. Vim texto normal é usar essa formatação para texto normal. Pronto, todo o que estava marcado como texto normal já ajustou a formatação no documento inteiro. Isso é legal de usar nessas questões. Então, vou colocar aqui agora 2.2. A é, outra parte só para gente deixar aqui. Dou um enter. Vou colar mais um textinho aqui. Vamos pegar, vamos pegar um outro gerador. Lero Lero Lero. Gerador de Lero Lero. Aqui. Esse aqui. Gerador de Lero Lero. Pronto. Gerador de Lero Lero. É legal. Piscanalismo. texto Ah, análise, Bababá. Muito bem. Copiar. Editar. Colar sem formatação. Lero Lero. Era pequenininho que tinha um outro Lero Lero. Ou mais coisas, mas eu não sei onde está. Não é, espaço texto em formatação. Pronto, esse texto já é um texto normal, tá certinho. E isso aqui é um título 2, então eu venho aqui em estilos, título 2, pronto. Ó, já ajustou como manda o figurino. Conclusão, dá o enter em conclusão aqui. Mais um lero lero, a ah, programador vamos ver, não original. Importante questionar quanto a execução. Muito bem. Copiar, inserir, editar, colar sem formatação. Muito bem, já está ajustado. Belezinha. E agora os elementos pós-textuais, que são as referências. Pós-textuais, referências, tá? Então vamos lá adicionar. Referências, referências, referências. Muito bem, isso daqui é um título. Então, vem aqui em título 1, um, aplicar título 1. Um. Esse cara aqui é centralizado. tá Então, referências, isso, centralizado. Os outros são alinhados à esquerda. Muito bem, muito bem. Sumário também é título. Não, sumário não entra como título 1 um, para ele não entrar na numeração. Então é 12 centralizado. Pronto. É inserir aqui o espaçamento depois. Pronto. E aqui também, aqui já tem espaçamento depois em referências porque eu já estou usando o padrão. Muito bem. As referências. Nós vamos colocar algumas referências aqui no nosso texto. É, eu vou pegar aqui, vou copiar de um, de um da internet para colocar uma referência que qualquer depois a gente vai falar só sobre referências tá no texto de citação então vamos lá é, Wikipedia é, Aqui no Wikipedia nós vamos falar sobre norma ABNT pronto norma da ABNT monografia não sei o que referências bibliográficas... pronto Associação Brasileira de Normas Técnicas na Wikipedia a gente vem aqui nessa, na, no cantinho como citar, cadê? Criar página, contato, portal, página de testes. Aqui, citar esta página. Citar esta página tem estilo da ABNT. Vou copiar o estilo aqui prontinho. Copiar e vou colar lá no texto. Aqui, colar. Vou colocar uma formatação, tá? depois a gente ajusta. Vou dar um enter. Vou aqui também, vamos pegar outra, outra fonte, a BNT, é, trabalho, vamos ver se tem aqui Google Docs, Google Docs, pronto, uma outra referência, Google Docs, citar esta página, citação do Google Docs, estilo BNT, CTRL C, vem aqui no final, CTRL V, pronto, as citações já estão Colocados. Aqui é referência, a referência não tem é, espaçamento, é, não é texto normal, porque ela não tem espaçamento de um e-mail. Então, ferramentas formatar espaçamento entre linhas simples. Muito bem, as referências já estão no padrão. É isso. O que, é que faltou do nosso trabalho? Faltou o sumário. O sumário é importantíssimo e a paginação, tá? Então, estou aqui no sumário, vou ah, justificar o texto, vamos. O sumário a gente vai usar o recurso do próprio navegador. Né? Perceba que ao usarmos sessão, ah, o nosso Google Docs já nos cria esse menuzinho aqui, bem interessante no cantinho. Você vai clicando e navegando entre o trabalho. Isso ajuda muito. Então vamos aqui em. Opa, faltou um cara aqui. Que é o próprio sumário que é do sumário. Por que, é que o sumário não entrou? Porque ele não está marcado como título. É, mas se eu marcar o sumário como título, ele vai entrar no abstract. Eu não quero que ele entre no abstract. Então deixa aqui. É, vamos lá. Inserir sumário. Lembrando que sumário não é índice, hein? Sumário não é índice. Sumário é sumário, índice é índice. Sumário com número de página. Tcharam! Nosso sumário está já criado pelo navegador aqui. Vamos ver como é que é a edição de texto. O Arial, 12. Ótimo. Ele já tem link também? Vamos ver. Depois a gente vai salvar esse documento. Muito bem. Sumário, introdução, o que diz o, a norma da BNT, que isso daqui tem que estar alinhado à esquerda, importante, e que o nome tenha o espaço né, aqui do, do maior. Vamos um Detalhezinho aqui. O nosso Google editor, tá ótimo. Fez toda a parte pra gente. Referências. Muito bem. Sumário está prontinho com a numeração de páginas. Faltou só a numeração de página mesmo. A numeração de página começa a partir do elemento textual. Então é importante isso. Vamos, como, é, como é que a gente vai colocar? Inserir. Número de página. Aí a gente tem aqui a opção: é, número de página a partir da primeira ou sem a primeira, a partir da segunda. Vamos clicar nessa daqui. Vamos lá. Olha só, eu estou nessa página, página 1. Sessão do cabeçalho 7. Vincular a sessão anterior, não. Opções: número de página. Aplicar essa numeração de página nesta sessão em diante. Mostrar na primeira página iniciar em um. Aplicar. Opa, começar em um não. Formato, número de página. Começar em. Vamos ver, continuar a sessão anterior. Vamos ver se funciona assim. 6, página 6. Entrou nas outras? Entrou. Não quero. É... Então, a primeira página, página 6. Opções. Formato de cabeçalho. Ah, a gente tem que fazer isso aqui também, mas é opções. Número de página tá começando na 6. Mostrar a primeira página, começar aplicar a aplicar nesta sessão em diante. Continuar a sessão anterior, não iniciar em um. Aplicar. Pronto. Alinhamento é a direita. Está aqui. Pronto. Esses caras aqui não tem nada. Esse aqui não tem nada. Esse aqui também não tem nada, pronto. Esses não tem nada e a gente só tem numeração aqui. Não começa em 1, um não. Opções, número de página, começa em 6, né, que é a página aqui. Ok, pronto. Página 6, vamos ver. Ah, 50%, página. E ó, aqui tem o número da página cantinho. Número, página 7. Ah, tá, porque o, o cálculo do. do da numeração, ela começa, ela não começa a partir da página inicial. Vamos lá ver a numeração. Referências, referências, referência, referência, referência. Numeração, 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 pá, pá, numeração. Pá, as folhas ou páginas pré-textuais devem ser contadas, mas não numeradas. Todas as folhas a partir da folha de rosto devem ser contadas. Então a capa não é contada, é só a partir da folha de rosto. A folha de rosto é a 1. Vamos lá: a folha de rosto é a 1. A folha de aprovação é a 2. Resumo: 3. Abstract: 4. Sumário: 5. Primeira: 6. Primeira do elemento textual: 6. Então está certinha. A numeração aqui já está certo. Fica atento para esse detalhezinho da numeração aqui que é ao incluir a numeração. Ao incluir a formatação da, da você vai vir aqui em formato da numeração de página e aplicar a esta seção em diante, né? Esta seção em diante. Então ele vai começar daqui, não de todo o documento. Tá? Muito bem. Nós temos o número de página. Ah, o que está faltando aqui? É, formato do cabeçalho. Claro, está faltando isso aqui. Vamos é, colar aqui o que está que faltando algarismos arábicos no canto superior direito da folha beleza a dois centímetros da borda superior ficando o último algarismo a dois centímetros da borda direita então é dois em cima e dois à direita de formatação cabeçalho centímetros a partir da parte superior 2. roda pé não só aqui primeiro para aplicar ele já está 2 à direita? Já está 2 à direita porque é o alinhamento da, da própria coluna aqui, da própria página. Né? Se a gente voltar em página, a gente vê que o alinhamento é 2 à direita. Onde é que estava isso? Aqui. O alinhamento já é 2 centímetros à direita. Então já está certinho o nosso documento. Então é isso. Acabamos de fazer o nosso primeiro documento em formato ABNT. Não dei muita atenção para as referências porque eu vou mostrar no próximo vídeo uma ferramenta super, super útil para vocês trabalharem com referências. Então é isso, meu primeiro trabalho no padrão ABNT está feito. Atenção para as normas, a gente utilizou para esse trabalho a norma 14.724, que é de trabalhos acadêmicos, e algumas outras normas, as